YouTube e TH12 com mais um vídeo pra vocês de Watch Dogs, exatamente. Seguindo a mesma linhagem de como a gente já falou no Resident Evil 0, vai ser um vídeo mais curto, um pouco mais rápido, vou tentar ser um pouco mais ágil aqui e, bom, bora lá. Cadê a missão, maluco? Cadê a missão, velho? A missão principal, velho. Normalmente é um trequinho amarelo, mano. Tá, será que ainda não surgiu? Deixa eu usar a viagem rápida pra dar uma olhada. Engraçado que é uma viagem rápida, mas... This is getting complicated. If I can keep Damien focused on that hard drive, I can find Nikki. He'll slip up. I know Damien. I have to be patient. And right now, I need BADBUG. Agora surgiu o bagulho, mano. Agora surgiu o bagulho. Cadê? Onde é que é? Aqui. Beleza. Vamos sair do bunker. É lá mesmo. I read the news today. Something about a high-speed chase near Parker Square had all the hallmarks of Aiden Pierce. Are you with Nikki? Of course. We read it together and I highlighted all your signature moves. She was quite alarmed. She doesn't seem to know you like I do. Just get her on the phone. Now. The IP address. Yeah. There's something inside Rossi Fremont, some kind of small server hidden behind a locked door. And an army of gangbangers. Now you understand why I need your help. Have you found a way in? I'm working on it. Let me talk to Nikki. Was that so painful? Aiden. Hey, we're getting close. You'll be home soon. What's going on? This guy talks like you two are friends. We're not friends. Not anymore. Nikki, just don't listen to his bullshit. You afraid he'll give up your secrets? I got no secrets. Seriously, Aiden? You expect me to believe that I'm your sister? Well, shouldn't my sister be cutting me a little slack? Really? Oh, because I'm being held by your friend and you need a little slack. Well, it sounds worse when you say it like that. Aw, have I hurt your feelings? I forget what a sensitive boy you are. You know me. Heart on my sleeve. Fun's over, kids. I hope your plan's a good one. Nikki does too. Oh yeah! Então bora lá. Deixa eu ver se... Cara, eu vou deixar tocar, mano. Espero que não dê problema. Carro desgraçado, mano. Só que a virada dele é uma bosta. Vamos lá, ponte. Pra hoje isso aí. Tem música melhor, não? Não. Cara, o controle desse carro é uma bosta, velho. De virar pra um lado ou pro outro. Cadê a música? Opa. Desculpa aí. Tava procurando o botão de pular a música. Isso parece bem bom. Opa, pera aí, passei. Não, eu vou fazer esses esconderijos de gangue não. Nossa, eu tô a 1800 metros, meu Deus. Ah, um carrinho velho. Essa música é muito boa, cara. Dropping off his ring.
coisas não quer aí pra mim, cara. Não faz nada errado. Tô chegando já. Quase que eu bati, maluco. Esse caminhão é uma bosta. Ele tava quase chegando, mas não tô não. Pelo menos a música é boa. Quase maluco. Oh, calma aí. A música era boa, mano, mas esse carrinho aqui me pareceu mais interessante. Uhul! Beleza, é por aqui. Nossa, periferia do local, velho. Vou dar uma corrida então. As casas são mais tranquilas. Então tá, né? Vamos iniciar a missão. I'm taking a gamble with BADBUG, but I have a hunch he's my perfect target. Doesn't have much, has a lot to lose, easily intimidated, and ambitious, but lazy. Alright, start with his home, tap his cell phone, just record everything he says. Nem sei que caso que é. Sobreviveu a um desastre. Parabéns, cara. Entusiasta dele pela livre. Envia cartas de ameaça. Lavador de pratos. Cara, você não tá em posição de ameaçar ninguém não, mano. Tá. Será que é essa casa grande aqui, mano? Deixa eu ver, mano. Ô, louco! Rica! Cara, eu tô dando umas voltinhas aqui, mas... Eu tenho que entrar lá dentro, mas não me aparece nenhuma opção de entrar lá dentro, cara. Na verdade, nenhuma dessas câmeras parece que é a que eu preciso. Deixa eu ver pra cá. Acho que quem foi que espirrou, mano? Novo veículo disponível. Ô, louco! Mixologista licenciada. Ô, louco! Parabéns, moça. Insônia. Auxiliar em manutenção. Calma aí, cara, que eu preciso ver por onde que eu vou entrar, mano. Tipo, aparece as opções de hackear aqui, mas... 140, só... Deixa eu sair da câmera, mano. Calma aí. Tem uma câmera aqui. Qual que é a casa do cara, na real?
Vamos dar uma olhada. Yeah, not as hot, but she's got a crazy perfect ass. Vamos dar uma olhada aqui, velho. That's right. Opa. Dinheiro é gostoso. Preciso saber onde que é a casa do cara, velho, porque não adianta eu ficar acessando câmera e não chegar a lugar nenhum. Tem altas câmeras pra acessar aqui, mas nenhuma casa pra... Ah tá, essa é... Então calma aí, vamos pra cá você. Vamos que pelo menos eu vou ganhar money. Pô, louco. Vamos dar uma olhada pra cá. Não, pra cá. São as mesmas câmeras. Uma hora vai acontecer alguma coisa. Opa! Cheio. Eita caraca! Tá, calma aí. Vamos dar a ligação pra cá. Pronto aqui. Calma lá. Aqui manda pra cá. O problema que você... então calma aí. Esse aqui vem pra cá, esse aqui vem pra cá. Quê? Tinha tempo? Não vi. Nossa, não vi o tempo, cara. Tá, calma aí. Tem tempo? Onde é que tem tempo, mano? Tá, calma aí. Aqui começa a vir pra cá, pra baixo. Mas só pra baixo. Deixar desse jeito aqui, não vai. Desse jeito aqui, não adianta. Então dá pra deixar desse jeito aqui. Pô, mano, mas calma aí, que isso aqui tá difícil demais. Tá, calma aí. Aí. Preciso acessar aquele ali agora. Ele vem pra cá. Pô, mano, calma aí. Eu tenho que receber de cima, mano. E tá difícil aqui, calma aí. E naquele ali não dá. Ele recebe de cima. Então, calma aí. Acho que adianta eu ter aquele cabo ali e não conseguir. Calma aí. Vou deixar desse jeito aqui. É isso. Esse aqui lado recebe ali. Precisava deixar de um jeito que aquele ali de baixo recebesse, mano. Aqui ele recebe daqui, mano, mas... Cara, e aí, velho? Como que ele vai receber? Deixa eu ver se esse lado aqui ele precisa de alguma coisa. Olha, ele não recebe desse jeito. Eu teria que liberar isso aqui do meio primeiro, mano. Calma aí.
só assim para passar energia, que vai passar para cá. Mas aqui eu não preciso de energia, eu preciso de energia aqui. Aqui de baixo, ele precisa chegar aqui. Calma aí. Então, para chegar lá, eu preciso de passar energia lá. Ele passa para cá. E esse cara precisa receber ali. Só para receber dali precisa pegar a energia daqui. Mano, como assim, velho? Não faz sentido, mano. Se eu deixar assim, ó, ele passa energia de lado que não precisa. Então eu posso deixar assim. Só que assim ele não tá pegando energia, mano. E assim só vai funcionar desse jeito. Assim só vai funcionar desse jeito. Aqui. Assim, esse tá pegando energia. Só que aqui ele tá recebendo ali, né, mano? A partir do momento que eu tirar e passar pra cá. Esse aqui não precisa estar ali. Opa! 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 Foi! Now, what is it you have to do that's so involved? Work, Grandma. I got work. Oh, you got a job now. Well, why you didn't It's tell not me? like that, Grandma. Oh, I see. It's not a job for Tyrone. It's a job for BADBUG. Huh? Come on, Grandma. BADBUG doesn't even mean anything. Yeah, it does. It means I'm a player. What? A bed bug can get into any lady's bed. That's disgusting. Oh, I raised you better than that. Yeah, I'm on way. I gotta go, Grandma. Love you. Yeah, I love you too, even though you're a damn Deixa eu ver. Siga o BADBUG contagem, siga sem ser visto. Se ele for a pé, dá pra ir, mano. Never see it coming. You good? Yeah, B, let's roll. What's the right doing all this? To control a village, you go in as a friend. Tell them that everybody outside their walls is some crazy fucker who wants what they got. Eyes and ears in every house. You know what they're selling and you know what they're buying. You control it. Anybody step out of line, they're gonna hand them to you. So you gonna put in a good word for me? Cara, eu or what? devia estar lendo a legenda, mano. I don't know, man. Well, shut up. I want to be a shot caller, dude. Come on. I'll try your ass wherever you want to go. Always on time, too, B. Never let you down, not even once, son. True. But that's why I want to keep you where you are. Now, listen up, for real. You want to move up? Caraca! Como assim não posso entrar ali? Tava perseguindo o cara, mano. Que susto, velho. Why's the rack doing all this? To control a village, you go in as a friend. Tell them that everybody outside their walls is some crazy fucker who wants what they got. Eyes and ears in every house. You know what they're selling and you know what they're buying. You control it. Anybody step out of line, they're gonna hand them to you. So you gonna put in a good word for me or what? I don't know, man. Well, shut up. I want to be a shot caller, dude. Come on. I'll try your ass wherever you want to go. Always on time, too, B. Never let you down, not even once, son. True, but that's why I want to keep you where you are. Now, listen, though, for real.
You want to move up? I ain't say nothing, but I've been moving weight up in Park. Desculpa aí, galera. I'll talk to him. Might be able to cut you in. Damn, B, not so loud. Damn, man, they expecting trouble? Looks like Iraq locking everything down. So what are we, babysitters? No, soldiers, fam. Remember when flying this crew disappeared? Yeah, they stepped out of line. Iraq put him down himself. I know, because I helped him bury the bodies. Man, don't say that shit out loud, son. Pô, colocaram aquelas áreas restritas só pra gente realmente não passar pelos caras, velho. What? Are you paranoid too? Only when I'm around your ass, fam. There. That's the blackmail I'm after. Rack here's this little gem, and BADBUG will be buried in a landfill. Cara, você devia parar de ficar entrando nessas viradinhas, mano. O cara fica entrando nesses negócios ali, ó. E eu não posso entrar ali, mano. Está pé, vá atrás dele. Que droga! Fala que é quando o BADBUG tá a pé, mano. Locking down the hood. Might as well call the popo yourself. Nah, they don't come out here no more. Not here. You might get the shit about this place. It ain't right, man. Cara, eu destruí o bagulho, mano. Pô, o cara tomou um tiro na cabeça e não morreu, cara. Que isso, velho. E pior que agora eu tenho que ser furtivo, cara. Não dá pra só matar, mano. Might as well call the popo yourself. Nah, they don't come out here no more. Not here. Nobody give a shit about this place. Ain't right, man. Huh? Who was that? Sério, mano? Essas paredes são de quê, mano? Papel? Sai de sacanagem, jogo. Eu não consigo me apoiar como um cara normal numa parede dessas porque... Ah, vai quebrar. Desapoia da parede então, mano. Might as well call the popo yourself. Nah, they don't come out here no more. Not here. Nobody give a shit about this place. It ain't right, man. The way I see it, they gave to us. It's our shit. We the police now. You have the right to suck my dick. Man, you nuts. You have the right to shut the fuck up, motherfucker. Better stop whooping, cuz. Respect the law. Spread out! Find him! Oh, careful, cuz! Where the hell he go? What the? Cadê o alvo, mano? Que droga, velho. Achei que ia conseguir matar o cara, mano. Mirei no pescoço. Locking down the hood. Might as well call the popo yourself. Nah, they don't come out here no more. Not here. Nobody give a shit about this place. It ain't right, man. The way I see it, they gave to us. It's our shit. We the police now.
You have the right to suck my dick. Man, you nuts. You have the right to shut the fuck up, motherfucker. Better stop whooping, cuz. Respect the law. Desculpa o silêncio aí, galerinha. He wasn't even banking. Shot down in front of his mom. Got the cards? Yeah, B. Their numbers too? Yeah, they in there. What about Iraq's cut? Don't worry about Iraq. Worry about me. O cara não vira a mira, mano. Yo, check it. Big B's on the move. Sup, V's? May I talk to Lil Juice? Why, yes, you may. Alone? Mother, may I? Fuck me, man. Making a round? Yup. Fixing to drive over. What do you think? They suspect anything? No, and it sounds like the club don't trust Iraq no more. Good. Because they'll be dealing with me soon. When I call the shots, I remember what you done. Caraca, que susto, mano. O cara começou a vir pra cá do nada. Beleza. Menos um ali. O cara tá pra lá, mano. Como que eu vou chegar lá? Meu Deus, cara. Tá tenso aqui, mano. Rabbit, what's up? That's something you want to hear, bud. Trust me. So, tell me. Not here, fam. It's me. You got that dough on you? Always. Why? No, Claro, it's sempre. gonna cost you. But it's worth it. Trust me. Yeah, we'll see about that. Puta, ele vai vir pra cá? Ele vai pra lá. E ó, lá é um lugar complicado. What the fuck is going on? Nothing, B. We just playing. Yeah, I see that. You're supposed to be keeping a fucking eye out. That's what you're supposed to be doing. And you want me to call Iraq and tell him you fools could let somebody inside? Ain't nobody got past, B. Got the whole crew out. This place is tight. Better be. Pois é, estou aqui. Better be. Tá, vou usar as câmeras, mas os caras não vão me ver ali, não? Alright. Talk. Look, I want 500 for what I know. What the fuck you know that's worth that much cash? Because you ain't got much time unless you pay up now, fam. Oh, you gonna threaten me? You don't fuck with me, man. You think Iraq won't hear about this, man? What's wrong with you? Oh, dude. Iraq? Serious? Iraq is your fucking problem. I mean, tell me what you know. This better be good. Look, it's simple. They gonna call you down to the bricks, and then they gonna kill you. That's bullshit, man. Whoa, hey, what are you doing, man? Come on, fam. What the fuck? Ih, caraca. Rabbit's stealing from Iraq. You see that motherfucker? Shoot him. I'm out, V's. Do this right. Ajude o Rabbit a fugir, ligue para o Rabbit. Como que eu vou ligar pra ele?
Cadê o Rabbit? Ali, ó. Como é que liga pra ele, mano? Não, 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 não. Aqui. Aqui. The guy who just saved your ass. And I can do a lot more if you cooperate. What are the bricks? Look, just get me out of here, man, and I'll tell you. All right, pay attention. This is bullshit, man. Calma aí, calma aí, calma aí, calma aí. Tá, deixa ele virar as costas ali. Vira, cara, vira logo, mano. Okay, move. This ain't right. Move it. Cara, tem... Pior que tem uma galera ali, ele não mata, não? Ah, já era, já era, já era. I'm gonna kill that motherfucker bug. Vai fazer merda nenhuma, não. Rabbit, wait! Shit! Yo, fill this motherfucker with lead. Cara, você vai se matar, mano. Ah, missão falhada. Missão falhou. Don't let your guard down. Não, sai do carro, mano. Tá louco? Tá, agora eu preciso chegar lá, mano. Como assim, cara? Yeah, it's all ready to roll. Now you get him to the brick factory, my boys, and kill him quick. And I know he's a friend, so this is a test. You do what I ask, and you'll get a reward. Shit. Iraq's put a kill command on BADBUG. I need to show up in this place and deal with these guys. Sai da área. Ah, isso é fácil, mano. É só catar um carro. Yes. Ok, tudo parte do plano. Tudo na paz. Beleza, saí, minha mocinha. Tudo bom contigo? Soro positivo, acompanhante. Se precisava ser um pouquinho mais bonita, mano. Só acho. Tá, eu não consegui salvar o cara, foi sem querer, cara. Só mais um pouquinho e eu consigo sair daqui. These foot Sai soldiers da don't área, mean beleza. anything to Iraq, but a weak link is no place in a gang. I've seen this happen to a few guys. They don't pull their weight and they get torn down hard. But if BADBUG can survive it, show he's got what it takes, Iraq won't just save face, he'll embrace the kid. Show him off. Não é um trabalho para Tyron. Missão concluída. Beleza. Good timing. Your sweetheart Maurice was just moaning at me. Says you got it all wrong. He's a patsy. He was set up. Whine, wah, wah, wah. Hey, you mind if I drill a couple of rounds into his kneecaps? Yeah, I mind. You're so predictable. See if I do you a favor again. Actually, You need a favor. I'm setting up an ambush. I need you to bring me some explosives. Can you do that? I can do anything. Do I want to do it is the question. Ah, Oh, wait. posso fazer qualquer coisa. Oh, wait. Yes. You know what? This is great.
Yeah, let me round up the boys and I'll meet you there. Beleza, galerinha. Espero vocês no próximo episódio de Watch Dogs. Valeu, falou!